Soró vacinou durante o fim de semana, mas teve aí um pouco de dificuldade na aplicação da segunda dose. Quem acompanhou essa dificuldade, o final de semana, quem estava no plantão era a nossa repórter Thaísa Nunes, que vai trazer para a gente os detalhes. Bom dia, Thaísa. Oi, Ju, bom dia para você e bom dia para você de casa também. Olha só, Ju, quem veio tomar a segunda dose da Coronavac, por exemplo, encontrou dificuldade. Inclusive, a gente esteve aqui no sábado à tarde na UBS Lucas Benjamin do Abolição 3 para fazer a vacinação. Mas das 140 fichas que foram entregues aqui na UBS, logo acabaram rapidamente. Ju, essas 140 fichas equivalem, né, aí às 140 doses aplicadas. Então, essa distribuição, Ju, segundo a diretora aqui da UBS, acabou por volta dali das 10 horas da manhã e a vacinação foi bem rápida. Então, quem chegou à tarde não encontrou a segunda dose da vacina Coronavac para tomar. Já no domingo foram 180 fichas entregues. Aí também acabaram por volta das 10 horas da manhã e todas essas doses foram aplicadas durante a manhã. À tarde já não tinha mais. Nas outras 9 unidades básicas de saúde, né, já que a Lucas Benjamin foi uma das que abriu também, né, houve essa mesma dificuldade para aplicar a segunda dose dos grupos prioritários para quem chegava para tomar o imunizante. E agora de manhã, Ju, os idosos que estão chegando aqui na Lucas Benjamin estão tendo que voltar para casa porque não tem a segunda dose da Coronavac para o pessoal tomar. Vou pedir para Francisco mostrar um pouquinho da movimentação. Tem alguns idosos por aqui aguardando se chega vacina ou não, outros pacientes que serão atendidos também ali pelos profissionais da saúde. E, Ju, o que o pessoal está pedindo é que essas pessoas entendam, porque eles não têm culpa, eles realmente queriam aplicar a vacina nessas pessoas que já tomaram a primeira dose, mas não tem. Não tem todas as doses que chegaram no final de semana, que foram um pouco mais de 800 por ali, foram aplicadas todas no final de semana. E olha, Ju, foram 2.483 doses. A Secretaria aqui de Saúde do município solicitou mais imunizante ao governo do estado, mas vamos ver se chegam mais doses para que essas pessoas possam tomar. Afinal de contas, muitos idosos que necessitam dessa segunda dose da Coronavac, precisam tomar essa vacina hoje para fazer o reforço. Então, vamos aí aguardar novas informações em relação a essa vacina Coronavac, que tem esse período aí entre a primeira dose e a segunda dose de 28 dias. Obrigada, então, Thaísa, pelas informações. Thaísa trazendo para a gente, né, os detalhes da vacinação no final de semana. Infelizmente, Mossoró enfrenta aí agora essa dificuldade na vacinação da segunda dose. Está pleiteando ao estado mais doses da reserva técnica. A gente espera que haja uma resposta positiva, né? As pessoas estão esperando. Infelizmente, a gente já vem assistindo esse problema acontecer lá na capital, em Natal. Infelizmente, chega aqui a Mossoró agora. A gente espera que se resolva o mais breve possível. Thaísa continua por lá, vai trazer todos os detalhes aqui ao longo da programação.